bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. E hoje, novamente, a gente está aqui seguindo a Costa Verde para mostrar mais um local muito especial aqui nessa área. Já mostramos Conceição de Jacareí, Mangaratiba, nessa viagem aqui. E agora a gente vai finalizar com Muriqui. Vamos mostrar o bairro, a praia, né? Se a gente conseguir mostrar a praia. Mostrar tudo aqui que a gente conseguir mostrar, né? Pra vocês saberem como é que é o local aqui antes de vocês virem. Fica até o final do vídeo, vamos lá. Thank you.
isso aí. Aqui é a praia de Muriqui, aqui é a principal que a gente chegou até aqui para mostrar para vocês. E assim a gente encerra aqui a série de vídeos que a gente estava fazendo aqui neste final de semana, que foi Conceição de Jacareí, Mangaratiba e Muriqui, tá? Foi esses três vídeos que nós fizemos mostrando as praias para vocês. E é isso aí. Mais um vídeo aí, fica essa série de vídeos aí, continue assistindo os outros, das outras praias que a gente fez aqui na Costa Verde. É isso aí, fiquem com mais um vídeo no canal. Se inscreva no nosso canal, dê um curtir se você gostou, tá? E compartilhe com seus amigos para que eles vejam o vídeo também e gostem. E faça o nosso canal crescer cada vez mais. É isso aí, valeu, fui!